sus galos tu brincar, desde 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 sus galos tu acorde, acorde. De sus galos tu brincar, desde sus galos tu brincar, desde sus galos. Edu vai fazer isso. Edu vai fazer isso. Não. Edu vai. Ele não vai. Ele não vai. Ele não vai. Desus galo tu brincar, desus galo. Vamos. Toma cuidado, Desus galo tu brincar, desus galo. Que me deu cãibra. Desus galo, desus, desus galo, tu brincar. Desus galo, desus galo, desus, desus. Jesus galo tu brincar, desus galo, desus galo, desus, desus, desus. Aqui é bom!
deixa os garotos brincar. Não. Luiz Fernando. Eita! Ele não vai fazer isso, não! Vixe Maria! Veja só aí! A senhora pra mim é uma vadia. Eu tô louco. Eu pergunto. Quando eu falo isso, eu sou louco? Eu sou louco? Não, eu sou louco. Eu tô louco? Não, eu não tô louco. Sua vagabunda. Vagabunda. Dá uma olhada. Dá uma olhada na cabeça. Thank you.
chineleira, pare, chineleira. Fica quieto, o Satanás existe, porra! Existe, meu Deus! Existe, meu Deus! O capeta existe, o Satanás existe! Brinca de lá, deixa os garotos brincar! Brinca daqui, brinca de lá, deixa os garotos brincar! Deixa os garotos brincar.